gente, a receitinha de hoje é de cheesecake de morango para diabéticos, sem açúcar. Se você gostar desse vídeo, não se esqueça de dar um joinha para mim, subscrever o meu canal e ativar o sininho. Aqui nesta panelinha eu tenho uma caixinha de 500 gramas de morango picado e eu vou acrescentar 3 colheres de sopa de adoçante xilitol. Eu vou levar ao fogo e deixar ferver até virar uma caldinha de morango, que vai ser a cobertura do meu cheesecake de morango. Ó, já ferveu, já cozinhou, ó. Deixou os meus morangos molinhos, mas com pedacinhos. Eu vou deixar assim, os morangos com esses pedacinhos assim. Já vou desligar o fogo e vou deixar a minha caldinha aqui esfriar completamente. Reservei 3 morangos para decorar. Na batedeira eu vou colocar 2 caixinhas de 200 ml de creme de leite, aquele creme de leite para bater, tipo bate chantilly, bem geladinha. Bater. Bati aqui já o meu chantilly. Agora eu vou colocar uma embalagem. Vou colocar uma embalagem de 200 gramas, ó, de cream cheese. Vou colocar aqui junto com o meu creme de leite já batido aqui. Coloquei o meu cream cheese, uma embalagem de 200 gramas. Agora eu vou bater mais um pouco. Já misturei meu cream cheese com meu chantilly batido. Agora eu vou colocar aqui 3 colheres de sopa de adoçante xilitol. E vou bater mais um pouco. Coloquei 3 colheres de adoçante xilitol e bati bem para o adoçante se misturar aqui. E eu provei e pro meu paladar ficou bom, o doce ficou bom. Se vocês gostarem de mais doce, coloquem mais uma colherzinha de adoçante, mas para mim o meu ficou bom. Aqui eu tenho meia xícara de água, que eu vou hidratar o envelope de gelatina incolor sem sabor. Vou deixar hidratando por 5 minutos nessa água. Depois eu vou levar ao micro-ondas para derreter. Esse envelope aqui de gelatina da Royal, ele tem 10 gramas. A gelatina já hidratou, agora eu vou levar ela no micro-ondas por 30 segundos para dissolver. Vou colocar ela ali no meu creme e vou bater para ela misturar também. Gelatina já dissolvida, 30 segundos no micro-ondas. Vou colocar ela aqui junto com o meu creme e vou bater para misturar. Misturei minha gelatina. Agora eu vou colocar aqui nesse refratário aqui. Aqui eu tenho a minha caldinha de morango já fria. Eu vou colocar ela aqui por cima com todo cuidado. Eu tô usando caldinha de morango, mas quem quiser pode usar outra fruta, pêssego, abacaxi, por exemplo. Coloquei a minha caldinha por cima. Quem quiser pode levar na geladeira, deixar endurecer para depois colocar a calda. Eu quis colocar a calda logo e agora eu vou levar ela para a geladeira por umas 3 horas até a gelatina solidificar. Sem leite condensado, sem açúcar, apto para diabetes. Moranguinhos que eu tinha deixado aqui para decorar aqui em cima e vou levar ela para geladeira agora para gelar e a gelatina solidificar.
Meu cheesecake já solidificou, tá uma delícia. Nós já estamos comendo ele aqui da sobremesa de almoço. Obrigada, gente. Fiquem com Deus. Beijos e até o próximo vídeo.